Fala galera, tudo bem? Beleza? Aqui é o Marcel do canal Paraísos do Litoral. Estamos aqui agora na orla aqui do Itaguá. Olha como que tá o mar do Itaguá, gente. Não tem mais quase faixa de areia. Só um pouquinho, opa! Porque às vezes esse mar avança um pouco, espirra água, tudo aqui no paredão. Tem até partes aqui que já foi danificado, né? É a força da natureza. Sensação térmica agora são 4 horas da tarde, né? Dia 18, quarta-feira, 18 de maio, quarta-feira. Sensação térmica agora aqui no Itaguá de 19 graus. Aqui nessa região, né? Opa, olha, quase espirrou em mim aqui. Tem muitos bares, lanchonetes, tem toda a infraestrutura para você turista, né? Então, muitas construções. Então, acaba que, vamos dizer assim, o vento tá vindo contra o mar. Então, acaba impedindo um pouco o vento, mas tá um ventinho legal, sim, viu? 34 km por hora o vento. E tá fazendo frio. Tá friozinho aqui em Ubatuba. E olha para vocês verem como que tá aqui o Itaguá. Olha que vista linda. Esse mar já não é próprio para banho, né? Mas tem uma vista maravilhosa, uma vista exuberante. O pessoal gosta muito de fazer uma caminhada. Tem ciclovia, como eu já disse, tem toda a infraestrutura. Na orla, tem vários quiosques, né? E olha o sol. Tá sol, mas não tá calor não. Não tá calor não. Vou chegar um pouco mais próximo aqui para vocês verem, ó, quase não tem mais faixa de areia. Ó, ficar meio esperto, senão eu tomo um banho aqui. Olha só. Esse é o Itaguá. Opa! Ficar meio esperto. Se vocês estão gostando dos nossos vídeos, se inscreva no canal. Deixa o like pra gente, tá? Ativa aí o sininho de notificações para vocês receberem os vídeos novos do canal em primeira mão. Segue a gente lá no Instagram e no Facebook, eu deixo na descrição do vídeo. Se você tá querendo comprar um imóvel aqui em Ubatuba, Cristina Resende Imóveis é o patrocinador do canal Paraíso do Litoral. Eu deixo sempre o telefone do pessoal na descrição do vídeo. Olha que lindo, hein? Que paisagem maravilhosa. Eu não me canso de apreciar as belezas aqui de Ubatuba, viu? E essa paisagem aqui que eu estou mostrando para vocês, na minha opinião, é uma das mais belas que a gente tem. Eu acho muito bonito. Você vê toda a cadeia de montanhas da Serra do Mar, toda não, parte dela, né? Vamos ser mais exato. Olha que lindo. Logo mais ali na frente é o Perequiaçu. Tem a Prainha dos Matarazzo ali também, uma prainha pequenininha, praia de pesca, né? Essa aqui é a orla do Itaguá. Depois tem o rio que passa ali na altura da Praça da Baleia, que de lá adiante é já a Praia do Cruzeiro ou Iperoig, né? E olha que legal. Que vista linda, né? Logo ali na frente é o Caizão, tem a fábrica de gelo. O pessoal gosta de pescar bastante lá. Tem também, opa! Tem também passeios náuticos que saem daqui para várias ilhas de Ubatuba. Você também que gosta de pescar, você também pode alugar um barco para você pescar aqui também. Tem toda a infraestrutura para vocês. Apesar do mar aqui não ser próprio para banho, né? Mas uma caminhada. Eu e a Priscila vamos começar a fazer caminhada, hein? Todo dia cedo a gente vai começar a fazer uma caminhada aí e a gente já vai postar vídeo logo cedinho para vocês aí, hein? Vou chegar mais próximo aqui, que tem um local que durante essa semana, né? O mar tá muito agitado aqui em Ubatuba. Essa frente fria, né, que chegou, já chegou, né?
E aliada com os ventos, a gente viu aí, não sei se vocês tiveram a oportunidade de ver aí pela internet também, vários lugares do sul do país aí, com ventos extremos, Rio de Janeiro também, parte do Rio lá, uma parte do Rio teve ventos muito fortes, o sul do país então, minha nossa, várias localidades aí do Brasil aí registrando baixíssimas temperaturas, né? E olha só, isso propicia aquele alerta de ressaca, né? E aqui o Itaguá tem essa característica, sempre quando tem esse alerta de ressaca, com o mar sobe dessa maneira que a gente tá vendo, ó, que tem uma escadinha que desce, ele já tá aqui, ó. Quando sobe mais, gente, ele ultrapassa essa escada aqui e chega até na ciclovia aqui, em algumas vezes chega até pegar um pouco do asfalto da pista mesmo ali, onde passam os veículos. Ó, já tá quase. E aqui, gente, ó, devido à força, né, a força do mar, a força da natureza, vou até passar com cuidado aqui, já até danificou essa parte do calçadão aí, dessa última semana. Aqui tem essa característica, né? Chegar aqui tem quiosque, ó. Eu tô pertinho do quiosque, esse quiosque está aberto. Tem toda uma infraestrutura para você. Opa, eu pisei num lugar aqui, ó. Esse ponto aqui já tá perigoso. Tomar cuidado, vir mais para trás ali, que aonde o mar vai batendo mais, né? Não aguenta, né? A força da natureza é tremenda. Então fica também um alerta para vocês estando aqui em Ubatuba, vindo para cá e vão tá andando, fazendo uma caminhada aqui no Itaguá, já com um pouco de atenção aí nesses pontos aí, devido a essa maré. Maré alta e a força da natureza, né? Não tem como, né, gente? A força da natureza não tem como você conter. O ser humano até tenta, até pode tentar, mas ninguém consegue dominar a força da natureza. Mas é lindo, né? Essa paisagem é linda. Vai cair mais a temperatura durante a noite aqui em Ubatuba. Então, tiver vindo para cá, já prepara aquela blusa, aquele casaco, porque principalmente na parte da noite vai fazer frio. Já adianto para vocês. E é isso aí. Se inscreva no canal, deixa o like pra gente, ajuda muito, tá? Segue a gente lá nas redes sociais, Instagram e Facebook. Itaguá, Ubatuba, frio e vento. Estamos assim, aqui no paraíso chamado Ubatuba. Tá afim de comprar um imóvel aqui em Ubatuba? Cristina Rezende Imóveis é a nossa patrocinadora do canal. Deixo o telefone para vocês aí na descrição. Segue a gente também no Instagram e Facebook. É isso aí. Valeu. Até mais.